Cacau Show, um show de chocolate. Invente qualquer coisa para provar. Minha sogra viajou. Dá uma saudadinha agora. Minha mãe deixou ir na festa. Aham, aham. Aniversário do meu cachorro. Uma mordida pra ele. Eu arraso corações. Terminei com o namorado. Partidos. Chato, chato. Cacau Show, um show de chocolate.